Saúdo a igreja com a paz do Senhor. Amém. Há uns dias alguém perguntou por que cantam na igreja. Faz alguns dias alguém perguntou por que cantam na igreja. E a resposta veio rápido. Não é uma liturgia. Não é uma liturgia. Não é para emocionar-nos. Não é para nos emocionar. Não é folclore. Não é folclore. Não é cultura. Não é cultura. Há uma razão. Tem uma razão. Salmo 22:3. Salmo 22:3. Salmo 22:3. Deus habita no meio da alabança de seu povo. Deus habita no meio dos louvores do seu povo. Ele está aqui nesta tarde. E Ele está aqui nessa noite. Tivemos, há uns anos, tínhamos umas reuniões de avivamento. E faz alguns anos nós tínhamos umas reuniões de avivamento. O Espírito Santo se movia nessas reuniões. E o Espírito Santo se movia nessas reuniões. Foram campanhas maravilhosas. Eram campanhas maravilhosas. E um dia quando chegamos à igreja. E um dia quando nós chegamos na igreja. Como três ou quatro irmãs. Como com os três ou quatro irmãs. Tiveram uma visão. E veiam ángeles na parte superior do templo. E eles viam anjos na parte superior do templo. E esses ángeles. E esses anjos. Estavam com instrumentos. Estavam com instrumentos. Mas estavam quietos. E eles estavam quietos. E alguém perguntou ao Senhor por que estão os ángeles nessa posição como para tocar instrumentos. E alguém perguntou ao Senhor, por que esses anjos estão nessa posição como quem vai tocar instrumentos? A resposta era esta. E a resposta era essa. Eles estão esperando que a igreja comece a louvar a Deus. Que a igreja comece a louvar a Deus. Sim. Sim. Não somente Deus está aqui. Não apenas Deus está aqui. Também há ángeles. Também tem anjos. Há ángeles. Tem anjos. Legiões de ángeles. Legiões de anjos. Isto é terra santa. Isso é terra santa. Isto é terra santa. Isso é terra santa. É terra santa. É terra santa. Jesus está aqui. Jesus está aqui. Pastor José Ailton. Ailton José. Sua visão por alabança. A sua visão pelo louvor. É algo único. É algo único. Eu não vi outra igreja no mundo. Eu tenho visto algumas igrejas no mundo. Com este nível de música. Não com esse nível de música. De alabança. E de louvor. Eu não digo que sejam os melhores. Eu não estou dizendo que vocês são os melhores. Não estou dizendo que são os melhores. Não estou dizendo que são os melhores. Estou dizendo. Eu estou dizendo. Que a excelência. Que a excelência. O nível. E o nível. Por allí. Por ali. Por allí. E por aqui. Por aqui. E por aqui. Allá. E por lá. Todos lados. De todo canto. É impressionante. É impressionante. Oía cantar os varões. Quando os homens cantam. Eu senti que isto era como um exército. Eu senti que isso era como um exército. Me imaginava o povo de Israel. E eu imaginava o povo de Israel. E o exército de Deus cantando. E o exército de Deus cantando. As hostes de Deus cantando. As hostes de Deus cantando. Satanás não pode resistir. Não pode resistir. La alabanza a Deus. Ao louvor a Deus. Não pode. Não pode. Não pode. Não pode. Quando venham os momentos difíceis. Quando os momentos difíceis cheguem. Quizás não tenha palavras. Talvez você não tenha palavras. Quizás não sabes o que fazer. Talvez não saiba o que fazer. Não sabe o que dizer. Te hago uma recomendação. Mas eu te faço uma recomendação. Levanta uma alabança a Deus. Levanta um louvor a Deus. Levanta uma alabança a Deus. Levanta um louvor a Deus. Aleluia. Aleluia. E nessa noite, com a permissão do pastor, tenho a honra de compartilhar a palavra do Senhor. Tenho a honra de compartilhar a palavra do Senhor. E neste 25 aniversário de seu ministério. Nesse 25º aniversário do seu ministério. Devo dizer que tenho o honor de conhecê-lo já quase por 20 anos. Eu devo dizer que tenho a honra de conhecê-lo há quase 20 anos. O pastor Ezequías. Pastor Ezequías. Que é parte de meu círculo familiar. Que faz parte do meu círculo familiar. Foi ele que introduziu ao pastor Ailton. Foi ele quem me introduziu ao pastor Ailton. Quando eu estava no sul da Espanha. Foi um encontro de esses que não hace falta muitas palavras. Foi um encontro daqueles que não faz falta muitas palavras. Eu sei que ele me estava provando. Eu sei que ele estava me provando. Para ver que tipo de espanhol eu era. Para ver que tipo de espanhol eu era. Pero Deus lhe surpreendeu. Mas Deus surpreendeu ele. Aleluia. Pero eu também me quedei surpreendido com ele. Mas eu também fiquei surpreso com ele. E sentimos que há uma unidade muito especial. E sentimos que temos uma unidade muito especial. Por isso ele disse que eu sou seu irmão. E por isso que eu digo que eu sou seu irmão. Pero ele sabe que é meu irmão maior. Mas ele sabe que ele é o meu irmão mais velho. Pastor Joel. Passou o mesmo. Aconteceu a mesma coisa. Foi uma comida em um hotel. Foi uma comida em um hotel. Sabes uma refeição em um hotel. Sabes o que é comer? Sim. Okay. Bem. Okay. E quedamos unidos também. E ficamos unidos também. E admiro seu trabalho. Eu admiro seu trabalho. Sua força. Por crer que na Europa também Deus se move. Deus também se move. É outro nível. Provavelmente para ele seria mais fácil estar em Brasil. Porque em Brasil se predica a multitudes. Porque no Brasil se prega para as multidões. E na Espanha há que predicar a vezes a 10, a 20. Às vezes tem que pregar para 10 ou 20. Ou 40. Já temos igrejas de cientos. Já temos igrejas de centenas. Algumas já têm 1000. Algumas já de 1000. Mas são as menores, em menor quantidade. Sabe o que eu quero dizer? Sabe o que eu quero dizer a vocês? Quando alguém tem claro o que Deus demanda de nossas vidas, o que Deus exige de nossas vidas, Deus está contigo. Quero compartilhar a palavra do Senhor nesta noite. E é mensagem que o Senhor ha puesto en mi corazón nos últimos dias. É uma mensagem que Deus colocou no meu coração nesses últimos dias. E eu estava lutando por saber se era a palavra para esta noite. Quando o pastor me pediu compartilhar a mensagem. Anoche um dos pastores falou acerca da lâmpada do Senhor. À noite um dos pastores falou acerca da lâmpada do Senhor. E usou uma ilustração acerca de umas mariposas que vêm para querer extinguir a luz da lâmpada. Usou uma ilustração acerca de umas mariposas que vinham para extinguir a luz da lâmpada. Les invito a que vayan comigo ao livro de Isaías, capítulo 42. E eu convido vocês para que vão até o livro de Isaías, capítulo 42. Versículo 3. Adelante. A cana trilhada não quebrará, nem apagará o pavio que fumega. Está aí. Vamos ler juntos todos outra vez contigo. Leamos juntos. Vamos ler todos juntos. 1, 2, 3 e... A cana trilhada não quebrará, nem apagará o pavio que fumega. Ok. Ok. Versículo 6. Eu, o Senhor, te chamei em justiça e te tomarei pela mão e te guardarei e te darei por conserto do povo e para a luz dos gentios. Quando Deus fala a Israel, está falando de Israel como uma lâmpada. Porque Israel foi chamado para ser luz para as nações. Essa luz não se pode extinguir. E essa luz não pode se extinguir. Porque se a luz se extingue, as nações se quedam sem esperança. Porque se a luz se extingue, as nações ficam sem esperança. Não sempre Israel passou por buenos momentos. E não foi sempre que Israel passou por bons momentos. Houveram instantes em sua história. Existiram momentos na sua história. Onde as trevas ocuparam um espaço. Que pareciera que as promessas de Deus quedavam olvidadas. E pareciam que as promessas de Deus ficaram esquecidas. Onde em certos instantes de suas vidas. Viviam bajo la humillación de la opresión. Eles viviam debaixo de opressão e humilhação. Da violência e da injustiça. luz. E é que quando a luz não brilha, na existência humana se manifesta a injustiça. Na existência humana se manifesta a violência, o terror, a angústia, a enfermidade, a opressão, a mentira, o luto, a morte. Essa influência das tinieblas, essa influência das trevas, a Bíblia la denomina a sombra de morte. A Bíblia denomina como a sombra da morte. A sombra de morte é uma maldição. A sombra da morte é uma maldição. Consequência de haver dado a espalda a Deus. De haver dado as costas a Deus. E cada vez que Israel desobedecia a Deus, as tinieblas avançavam. As trevas avançavam. E a luz se apagava. Instantes na vida do povo de Deus, que passavam por momentos muito críticos. Por isso Isaías capítulo 60. Deus chama Israel. E lhe diz: Levanta-te e resplandece. Porque ha chegado tu luz. Tem nascido a tua luz. E a glória de Deus ha nascido sobre ti. E a glória do Senhor tem nascido sobre ti. E algo importante. E é que Deus diz. As nações vendrão à luz de tu nascimento. Verão a luz do teu nascimento. Virão à luz do teu nascimento. E isto é muito importante. Quando a igreja, quando o povo de Deus se levanta, toma domínio e assume o domínio e toma protagonismo influência. E isto é algo importante. Porque quando Deus está em meio de seu povo, e sua luz brilha em seu povo, Deus diz: as nações vendrão à tua luz. O que quer dizer que o povo de Deus passa a ter liderazgo, passa a estar arriba e não abaixo, passa a estar por cima e não por baixo, passa a ser cola e não cabeça e não cola, passa a ser cabeça e não cauda. Isto é muito importante. Porque a luz representa a vida, a presença de Deus. Por isso para Israel, a luz era importante. E um dos símbolos mais relevantes do povo de Israel, é a Menorá. Esse símbolo que hoje é um símbolo. Foi parte do tabernáculo. Do desenho de Deus para Israel. E o povo de Israel tinha a Menorá como uma grande representação. Da presença de Deus. Porque quando a luz chega, as tinieblas não podem suportar a luz. As trevas não podem suportar a luz. A luz faz visível. A luz torna visível todo aquilo que está oculto. A luz manifesta a vida, a esperança. Pero a luz também. Para Israel. É parte de sua identidade. Por isso até o dia de hoje. A Menorá está no escudo de Israel. Como parte de sua identidade. A Menorá já não sabe nadie onde está. Ninguém sabe onde ela está. Depois de que o general Tito arrasara a cidade de Jerusalém, ele sequestrou a Menorá. E logo depois de alguma aparição, já ninguém sabe onde está. Alguns creem que está enterrada em Jerusalém. Outros creem que está por terras de Constantinopla. Não importa. O caso é que há uma realidade. Que Israel, foi chamado a ser luz às nações. A ser luz das nações. Porém Israel não levou em conta que a luz não era própria. A luz era a presença de Deus. E a luz não era somente para eles. A luz era para as nações. Por isso nós devemos entender que o que Deus nos dá, não é para nós. É para compartilhá-lo ao mundo. Deus está aqui. luz está aqui. Su presencia es luz. A sua presença é luz. E se alguém neste lugar, e se alguém nesse lugar vive em tinieblas, vive em trevas, vive bajo el terror, vive sob o terror, vive bajo el temor, vive sob o temor. Alguno entre nosotros, alguém entre hoy nós, está passando um mal momento. Hoje esteja passando um mau momento. Recuerda lo que dice la palabra de Dios. Recorde o que diz a palavra de Deus. Quão preciosa, Senhor. Quão preciosa é, Senhor. Tu misericórdia. É a tua misericórdia. Porque contigo está o manancial de vida. Está o manancial de vida. E em tu luz, e em tua luz, veremos a luz. Veremos a luz. Veremos a luz. Veremos a luz. Hoje há esperança. Hoje há esperança. Para todos os que me escutam. Para todos aqueles que me escutam. Aqueles que nos escutam através de las redes sociais. Aqueles que nos escutam nas redes sociais. Aqueles que estéis escuchando-me hoje. Aqueles que me escutam hoje. Não sei em que momento tu estás vivendo. Não sei que momento você está vivendo. Pero Jesus é tu luz. Mas Jesus é a tua luz. Jesus prometeu. Eu sou a luz. Eu sou a luz. El que me sigue, e aquele que me segue, não vai tropeçar. Não andará em trevas. Não andará em tinieblas. Não andará em trevas. El que me sigue, aquele que me segue, receberá a luz da vida. Receberá a luz da vida. No meio desta oscuridade. No meio dessa escuridão. No meio deste terror que vivemos. No meio desse terror que vivemos. No meio de tanta miséria. No meio de tanta miséria. No meio de tanto sofrimento. Em meio a tanto sofrimento. Em meio de tanto dolor. Em meio a tanta dor. Todavia, a luz de Cristo. A luz de Cristo continua brilhando. Continua brilhando. Hoje eu quero te dizer que Deus está conosco. Por muito difícil que veas as coisas, por mais que as coisas sejam difíceis, momentos que estás atravessando, pelos momentos que você esteja atravessando, quizás te perguntas, porém, se você se pergunta, onde está essa luz? Onde é que está essa luz? Eu te digo, a luz está aqui. A luz está aqui. A luz está aqui. A luz está aqui. Quando vemos os momentos da história de Israel, recuerdo o instante onde Israel viveu uma grande crise. Me lembro de um momento em que Israel viveu uma grande crise. Depois que Deus havia dado as promessas. Recuerdo o mensaje de nosso querido pastor Joel. Eu lembro da mensagem do querido pastor Joel. Quando falava acerca de la promessa dada a Abraão e da promessa dada a Isaac. Quando falava acerca da promessa dada a Abraão, a Isaac, em tua semente serão benditas as nações. Serão benditas as nações. E a tua descendência será como as estrelas do céu. Será como as estrelas do céu. Como a areia do mar. Como a areia do mar. Incontável. Incontável. E tudo isso foi creído, foi acreditado, foi vivido. Porém chegou um momento onde o povo de Israel passou a viver uma crise profunda. E depois de uma situação familiar lamentável, Israel passa também por um período de hambruna. Israel também passa por um período de fome. 7 anos de grande fome. De sequia. De seca, de morte. E o povo de Israel passou necessidade terrível. E diz a palavra de Deus que quando Israel se foi a Egipto, apenas eram 70 pessoas. E nesse momento, a lâmpada de Israel estava se apagando. Parecia que ia quedar liquidado. Parecia que ia acabar liquidado. Que ia desaparecer. Porém Deus tinha reservado uma resposta. Deus disse que a lâmpada, ainda que fumegue, não se apagará. E o Egito, Deus tinha José, um pavio que todavia estava ardendo. E Deus não ia permitir que a miséria iria acabar com a esperança de Israel. E aí nós vemos como Deus preservou a vida de José, apesar de sofrer traição, apesar de sofrer acoso, apesar de sofrer assédio, de ser desprezado, menosprezado, hundido na cisterna, jogado na cisterna, encarcelado, humilhado, esquecido. Porém, com tudo isso, Deus diz que Deus estava com José. E eu te digo uma coisa. Não importa o momento que você esteja atravessando. Talvez tudo tenha vindo abaixo. Tudo está escuro. Porém, Deus não vai permitir que a tua lâmpada se apague. Que a crise que você esteja vivendo, os momentos que você está atravessando, significa não significam que Deus não está contigo, que Deus não esteja com você. Deus te está provando, talvez Deus esteja te provando, Deus te promete, mas Deus te promete, tua lâmpada não se apagará, não se apagará, não se apagará, não se apagará. Por isso, os momentos difíceis do povo de Deus. Por isso, esses momentos passam na vida do povo de Deus. Recuerdo também o chamamento a Samuel. E eu me lembro também do chamado de Samuel. Quando o povo viveu uma crise espiritual profunda. Viveu uma crise espiritual profunda. Terrível. Terrível. Onde os filhos de Isaí, onde os filhos de Eli não respeitavam o santuário. Não respeitavam o santuário. Pervertiram o santuário. Perverteram o santuário. Eles não respeitaram a santidade. Eles não respeitaram a santidade. Usaram sua posição. Usaram a sua posição. Sua influência para beneficiar-se a si mesmos. Para benefício próprio. E por seu comportamento. E por causa do seu comportamento. Fizeram pecar a Israel. Fizeram Israel pecar. Tudo parecia que de mal em pior. Que ia de mal a pior. Pero dice la palabra de Dios, porém a palavra de Deus diz em Samuel 3:1, em Samuel capítulo 3, versículo 1, que antes que a lâmpada de Deus se apagasse, Deus chamou a Samuel. Hoje vivemos momentos também difíceis. Alguns falam da época pós-cristianismo. Do momento onde o povo de Deus vive uma grande ameaça. Onde o cristianismo deve ser erradicado. Porém, eu digo uma coisa a vocês: Deus nunca vai permitir que a lâmpada dele se apague. Deus sempre vai guardar uma geração de Samuel. E Samuel nasce de uma mãe chamada Ana. E eu creio que essas mães e esses pais estão aqui. Estão orando pelas novas gerações. Não apenas para que sejam grandes doutores, não para que sejam só grandes arquitetos, não para que as novas gerações prosperem e não lhes falte de nada. Quando Ana chorava, não chorava apenas para querer ter um filho. Ela chorava porque estava preocupada por o estado da nação, com o estado da nação. E eu digo uma coisa: oremos e choremos pelos nossos filhos. Porém, para que Deus levante filhos como Samuel. Porque como nação, Ana não se lo guardou para si. Não guardou ele para si. Ana deu a seu filho Samuel. Ela deu seu filho Samuel para que serviera a Deus, para que fosse consagrado a Deus, para que serviera a Deus, para que servisse a Deus. Pais, madres, mães, oremos por Samuel. Oremos por essa hija. Oremos por essa filha. Por esses filhos. Pelas novas gerações. Escutadme, jovens. Escutem-me, jovens. Vocês são Samuel. A geração é uma resposta. De Deus. Para esse tempo de trevas, as trevas não vão poder com a geração de Samuel. Sempre existirá na história Amán. Sempre haverá Amán. Na história sempre vai ter um Amã. Sempre haverá um Hitler. Sempre haverá um império. Sempre haverá um sistema. Um exército. Uma ideologia. A igreja. O povo de Deus. Sempre é perseguido. Mas eu quero dizer uma coisa para vocês. Nunca a lâmpada se apagará. Por isso, quando vês a história da igreja. Quando pior estava a coisa. Sempre Deus levantou um pavio. Sempre há um pavio que. Que parece que se apaga. Parece que echa humo. Parece que está só fumaçando. Mas há uma esperança. É algo extraordinário. Eu quero te dizer que a lâmpada de Israel consistia em azeite e uma pequena mecha de lino, e uma pequena mecha de fio que quando se apagava extinguia a luz. Mas a Bíblia diz que apesar de perceber, de perceber, de que a luz se apaga, todavia há esperança. E isto a mim me faz pensar. Esses momentos na história. Onde parece que a igreja desaparece. Há uma revolução cultural em China. Parecia que a igreja ia desaparecer. E foram expulsados todos os missionários. Todos os pastores foram perseguidos. As igrejas perderam suas propriedades. Muitos líderes foram à cárcel. Quando o telão de bambu se cerrou em China. Quando a cortina de bambu se fechou na China. Eram apenas quase 20 milhões de crentes. Quando a cortina de bambu caiu. Alguns que vinham para ver o que passava em China. Alguns que vieram para ver o que estava acontecendo na China se perguntavam: onde está a igreja? Cadê a igreja? Sabe o que eu digo? Haviam 100 milhões de crentes. Porque a lâmpada, nunca se apagará. Em Espanha, nunca pudemos desfrutar da reforma. Eu entreguei ayer uma Bíblia ao pastor Ailton. Essa Bíblia foi escrita. Durante 12 anos. Por Cassiodoro de Reina. O primeiro tradutor. Da original hebreo e grego ao castelhano. Do hebraico para o grego ao castelhano. Foi a primeira Bíblia. Mas não se pôde traduzir em Espanha. Porque na Espanha. A perseguição. A Inquisição. Impediu a reforma. Muitos morreram. Pela fé. Espanha está llena de mártires. Mas a lâmpada não se apagou. Bíblia, pastor, é um símbolo. De lo que ella misma dice en su portada. Daquilo que ela mesma diz na sua capa. Minha palavra permanecerá sempre. Cielo, céu, terra passarão, mas a minha palavra nunca passará. Nunca passará. Por isso nessa noite, ao falar dessa palavra, eu quero lhes dizer que essa luz não se vai apagar. Há razões para que a luz se apague. Há momentos em nossa vida. Como na história de Israel. Como na história da igreja. Poderia contar-lhe de muitos avivamentos. De muitos instantes. Na vida da igreja. Na vida do povo de Israel. Onde parecia que tudo ia acabar. Mas recuerde uma coisa. A luz é Deus. A luz é Cristo. E quando Jesus vem ao mundo, vem como a luz. Com essa luz que traz a vida. E quando ele chega a nós, vem a trazer a manifestação de sua presença. E ele mesmo. Foi quem experimentou. Uma das crises mais grandes. Que o mundo já experimentou. Por um instante. Por um momento. A terra. No momento da crucificação. Viveu as tinieblas. As tinieblas pensavam. Que a luz havia desaparecido. Creyeron que havia acabado com a existência da promessa do Messias. Mas a palavra de Deus nos diz outra coisa muito diferente. Quando Jesus morreu, e foi enterrado, diz a palavra de Deus, algo muito importante. Em Hechos 2:17, em Atos 2:17, fazendo alusão aos salmos, não deixarás, que tu santo, que minha alma, quede no Hades, fique no Hades, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Eu pensava nessa lâmpada. Quando você observa, não sei se você já teve a experiência de ter uma lâmpada, ou ter uma vela. Quando a luz se apaga, e começa a sair o humo, não somente se apaga a luz, também começa a haver mal olor. Também começa a ter mau cheiro. Porque a vela quando se apaga, desprende olor. Ela libera cheiro. E isso fala de que a vida se apagou. Mas aqui temos algo interessante. Diz a palavra de Deus. Diz a palavra do Senhor. Não deixarás que o teu santo veja a corrupção. Porque quando há corrupção, há olor a morte. Tem cheiro de morte. Jesus disse: eu sou a luz do mundo. E se ele é a luz do mundo. E Deus dijo. Ainda que o pavio fumegue, não se apagará. Não vai se apagar. E quando eu vejo a Jesus, eu imagino que na tumba esse pavio se apagou. Mas a Bíblia diz que não viu corrupção. E se não viu corrupção, não havia olor à morte. Não tinha cheiro de morte. Porque diz a palavra de Deus. Porque a palavra de Deus diz que o espírito da ressurreição veio sobre Jesus Cristo. Para que a luz voltasse a brilhar. Sabe de uma coisa? Tem momentos onde isso traz à minha mente essa ilustração das velas que compramos com perfume. E até Israel colocam perfume no azeite porque tem odor, esse odor maravilhoso. E eu digo, hoje podemos comprar em qualquer lugar velas que desprendem bom olor. E hoje podemos comprar em qualquer lugar velas perfumadas. E Jesus, quando ressuscitou, quando foi enterrado na morte, quando ele foi sepultado no monte, a corrupção não tocou nele. E eu vejo Jesus que com o azeite do Espírito Santo, que com o óleo do Espírito Santo, ele não desprendeu olor à morte. Ele não liberou o cheiro de morte. E eu me lembro o momento em que a mulher que quebrou o vaso de alabastro, através da sua adoração, diz a palavra de Deus, que no seu corpo ela ungiu seu corpo com perfume, com aromas, e é como algo profético. Porque não houve tempo de poder embalsamar a Jesus. Porque não tiveram tempo de embalsamar Jesus. Não houve tempo de poder poner os perfumes. Não tiveram tempo de colocar as especiarias. Mas alguém profeticamente sobre essa lâmpada colocou perfume. E quando foi enterrado, e quando foi sepultado, a lâmpada desprendeu, liberou o olor a Cristo. O cheiro de Cristo. O olor a Cristo. O perfume de Cristo. O perfume de Cristo. Esse perfume. Eu sinto nesse lugar. Olor à vida. É cheiro de vida. É o cheiro de vida. Cristo está aqui nesse lugar. Sua luz brilha nesse lugar. Por isso nessa noite. Se Cristo está na tua vida, quando você passa por um mau momento, o diabo vai crer que te derrotou. Mas eu te digo, se Cristo está em você, ainda que o pavio se apague, e comece a liberar a corrupção, não vai poder com você, sempre, olor a Cristo, cheiro de Cristo. Eu creio que nessa noite que todos nós estamos submetidos a momentos difíceis na vida. Os pastores, os ministérios, as igrejas, nossas vidas profissionais, nossa vida profissional, no hogar, no lar, há instantes de prova. Tem momentos de prova. E alguns de vocês têm passado por momentos terríveis. Quizás há ministérios neste lugar. Talvez tem ministérios que têm sentido. Que pensavam que o seu tempo estava acabando. Han visto sentir que as tinieblas se acercavam a tua família. Talvez tenhas sentido que as trevas se aproximaram da tua família. Has visto que o temor ha começado a inundar tu coração. Você tem visto o temor inundar o teu coração. A ansiedade se ha ido apoderando de ti. E a ansiedade tem se apoderado de você. E tu te perguntas, Senhor, onde está tua unção? Onde é que a tua unção está? Onde está tua presença? Tem momentos na vida onde passamos por esses instantes. Onde o pavio parece que se apaga. E se vê como um humo. E sai apenas a fumaça. E o diabo diz fiz, eu te venci. Mas você tem que dizer para ele: Satanás, ainda não chegou minha hora. Eu tenho promessa. Eu tenho promessa. Eu tenho promessa. Há promessas de Deus. Nunca as trevas vencerão a luz. Nunca. Eu tenho o convencimento. Eu estou convencido de que às vezes Deus permite em nossa vida situações. De que às vezes Deus permite em nossa vida situações muito críticas. Muito críticas. Muito difíceis. Muito difíceis. Muito difíceis. Muito difíceis. Quizás muitos dos pastores que estão comigo. Talvez muitos dos pastores que estão comigo. Sabem do que estou falando. Sabem do que eu estou falando. Muitos de vocês têm sido diagnosticados. E ha havido uma sentença de morte. Talvez com uma sentença de morte. Quizás alguns de vocês. Talvez alguns de vocês. Han sofrido ataques. Têm sofrido ataques. Despiadados. Sem piedade. Por parte do inferno. Por parte do inferno. E suas forças caíram. E as suas forças caíram. Sentiram que já não tinham saída. E sentem que já não tem saída. E han pensado. E têm pensado. Que estavam solos. Que estavam sós. Pensaban que no tenían cómo hacer más. Pensaban que no había salida. Pensaban que no había salida. Pero, porém, Dios te dice. Deus te diz. La luz no se apagará. A luz no vai se apagar. La luz no se apagará. A luz no vai se apagar. Hace 4 anos que estou aqui pela primeira vez. Faz 4 anos que eu estive aqui pela primeira vez. Hace 4 anos que estive pela última vez, perdão. Faz 4 anos que eu estive pela última vez, perdão. Esse ano 2019. Nesse ano 2019. Estive na EBO. Eu estive na escola bíblica. E no verão. Sofri uma intervenção imediata. Eu sofri uma intervenção cirúrgica imediata. Porque a minha vesícula se contaminou. Tive um maltratamento. E eu tive um maltratamento. E causou uma infecção em todo o meu corpo. Isso causou uma infecção no meu corpo todo. Eu não sabia a gravidade. E levou uma semana. Muito difícil. Com muito dolor. Com muita dor. Eu sabia que algo não ia bem. Acabei no hospital. E eu terminei no hospital. Depois de um montão de provas erradas. Depois de um monte de exames errados. Eu recordo uma noite. Eu lembro de uma noite. Às 3 da manhã. Às 3 da manhã. Estava solo no hospital. Que eu estava sozinho no hospital. Tinha um dolor. Eu tinha uma dor. Impressionante. Não tinha força. Não sabia o que fazer. Os médicos não me atendiam. Não me entendiam. Os enfermeiros não atendiam. Me davam remédios paliativos. Mas eu não tinha mais forças. Só tive forças para chamar minha esposa e dizer: Fiona, preciso que você venha. Alguma coisa não está bem. Quando ela chegou, eu estava sentado numa silla. Eu estava sentado numa cadeira. Dobrado de dor. Os medicamentos não faziam efeito. Nenhum tipo de efeito. E nessa manhã, junto com meu filho, decidimos que tínhamos que sair do hospital. E eu disse: como é que eu faço? Aonde eu vou? E de pronto, imediatamente, me acordei de um médico. Veio um médico. Um amigo. Escreveu um e-mail. Eu escrevi um e-mail. Imagine escrever um e-mail a um médico. Imagine escrever um e-mail para um médico. Não vai mirá-lo. Não vai olhar. Ele está ocupado. Mas eu disse: é a minha única saída. E mandei um e-mail. Expliquei o que estava acontecendo. Imediatamente. Ele respondeu. E me disse: Juan Carlos, saia do hospital. Eu vou te preparar um lugar do lado do teu hospital. E eu estou nessa manhã. Estou de guardia. E eu estou de plantão. Sabe de uma coisa? Ele estava nesse dia aí. Em sua última semana. semana, na sua última semana, porque estava jubilando-se, porque ele estava se aposentando, e durante os últimos meses, só ia uma vez a semana, ele só ia uma vez por semana para o hospital. Mas quando ele recebeu meu e-mail, ele preparou tudo para eu entrar rapidamente, para que eu pudesse dar entrada rapidamente. Quando eu entrei, eu fui à habitação. Eu fui para o quarto. E nesse mesmo instante, convulsionei. E na manhã seguinte, fui diretamente à cirurgia. Eu fui diretamente para a cirurgia. Quando ele me escreve, Juan Carlos, Deus te ama muito. E algo grande tem com tua vida. E alguma coisa grande ele tem na tua vida. Porque 4 horas mais tarde, tu estarias morto. Eu senti que a minha lâmpada se apagava. Vocês sabem que isso não acaba aí. Veio a pandemia. Situações aconteceram. Mas uma coisa que aconteceu ano passado, eu não me esqueço. A oração que vocês fizeram aqui por mim. Eu tinha que estar aqui ano passado. Estava com a passagem tirada. Já tinha feito meu estudo. Estava tudo certo. Uns dias antes da escola, eu tive que cancelar tudo. Meu pavio se apagou. Começou a fumegar. Porque me deram um diagnóstico de um câncer que estava avançando. E eu disse, e agora o que? Quando alguém escuta a palavra câncer, alguém pensa que tudo se acabou. Porém, Deus diz que o pavio pode fumegar, mas não vai se apagar. Fui ao hospital. E eu fui para o hospital. Fizeram todo tipo de provas. Fizeram todo tipo de exame. De ecografia. TAC. Ressonância. E se confirmou. O momento antes da operação. Quando eu já ia para a sala de cirurgia. Vino o radiólogo. E na radiografia com o doutor. Algo está estranho. Ele disse, alguma coisa está estranha. Melhor esperar um pouquinho. Eles me deram 3 dias no hospital. E fizeram vários estudos novamente. Eu vou contar a história rapidinho. Porque tem muitos detalhes. Mas de um câncer passou a ser um abscesso. E o abscesso foi analisado. E me fizeram provas. E me fizeram estudos. Fizeram biópsia. Isso estava aí. Mas depois do estudo, me disseram que o abscesso se reduziu. E quando eu fui para a sala de cirurgia, isso foi no mês de janeiro. Me voltaram a mirar. E voltaram a me olhar. E me disseram. A doutora me disse. Juan Carlos. É um mistério. É um mistério. Eu disse o quê? Esse é o mistério do ministério. Que tremendo quando Deus faz mistérios. Que coisa tremenda quando Deus faz mistérios. Mas continuaram fazendo estudos. E fizeram outra ecografia. Para ver onde é que isso estava. E estava a ecografia. E estava lá o resultado da ecografia. A ultrassom. Todo rato buscando. E todo momento procurando. Eu disse, doutora. Como é que está isso aí? Eu disse, não sei porque você veio aqui. Por que te trouxeram aqui? Hizo la prueba. E ela fez o teste. E eu fui para o resultado. Eu não pude estar aí. E tinha que fazer uma viagem. E a doutora ligou para minha mulher. O senhor Juan Carlos, onde está? O senhor Juan Carlos está onde? Está viajando. Então ela disse para minha esposa. Pois eu quero lhe dizer que o seu esposo é um pequeno milagre. Um pequeno milagre. Deus não faz pequeno milagre. Deus faz milagres. Sabe por que estou aqui? Sabe por que eu estou aqui? Porque a lâmpada tem que continuar ardendo. Não sei qual é o teu momento. Eu não sei que momento você está passando. Não sei que circunstância estás atravessando. Não sei que circunstância está atravessando. Pero Deus traz um avivamento sobre tua vida. Mas Deus traz um avivamento sobre a tua vida. Esta manifestação, da presença de Deus, nos momentos críticos, nos vem a recordar, faz da gente recordar que não estás desechado, e que você não foi desprezado, que tu hora não ha chegado todavia, que a tua hora ainda não chegou, que tu momento não ha chegado, que o teu momento ainda não chegou. Não te desesperes, não se desespere, não te angusties, não se angustie, não abra as portas, não abra ao temor, não abra as portas para o temor, não deixes que em tua mente, não deixe que na tua mente, o diabo te engane e te diga: morir. Você vai morrer. Porque ainda na morte, o justo não perderá sua esperança. Não vai perder sua esperança. Porque ainda que o teu corpo chegue à tumba, saibas que depois da morte a luz seguirá viva. A luz vai continuar viva. Porque somos um povo de esperança. E nesta tarde, e nessa noite, eu quero crer que neste lugar, tem muitos vidas que estão atravessando um momento difícil, ministros que estão sofrendo pressão, quizás enfermidade, talvez enfermidade, contradições. Tem jovens que estão com depressão, que estão sendo atacados em suas mentes, nas suas mentes, enganados. Tem gente nesse lugar que se sentem debilitados, que se sente fragilizada, que não tem força, que não sabem como fazer, como seguir. Mas eu te digo algo. O Senhor está aqui. Sua luz é manancial de vida. Verás a luz. Nesses momentos, eu peço a Deus que venha sobre a tua vida hoje. E aí em tua oscuridade, aí em tua tumba, nessa prova que estás atravessando, o Senhor te visita. E te diz, não ha chegado tua hora. Tua hora não chegou. Ainda não é o momento. Para um novo tempo. Há um novo tempo. Há uma nova etapa para a tua vida. Para a tua vida, para a tua família, para o hogar, para teu lar. Esse momento, a igreja que tu estás pastoreando, é um momento de expansão. Aí Deus está preparando. Através da crise, para que aprendas, a depender, da presença de Deus. Mas eu quero te dizer mais. E quero acabar com isso. Eu quero concluir com isso. Tem algo imprescindível. Não é possível que nossas lâmpadas ardam sem a presença do Espírito Santo. Ardam sem a presença do Espírito Santo. Sem o Espírito Santo, tudo que você faça não será suficiente. Não importa quanto talento tenhas, quão eloquente seas, ou quão eloquente você seja, não importa a tua influência, tua posição, somente a presença de Deus é a garantia do teu futuro. Somente a presença do Espírito Santo. A igreja sem o Espírito Santo é apenas religião. Mas nós não somos apenas religião. Nós queremos a vida de Cristo. Talvez alguém hoje sente que a sua lâmpada está acabando o combustível. Mas hoje Deus quer encher a lâmpada da tua vida. Deus quer te encher com o seu Espírito Santo. Talvez você diga: pastor, eu já fui batizado com o Espírito Santo. Não importa. Hoje é um novo dia. uma vez mais, Deus te quer bautizar com o Espírito Deus Santo. Quer te encher com o Espírito Santo. Pastores, ministros, evangelistas, presbíteros. O Espírito Santo. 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 Davi viveu uma crise em sua vida. Falhou a Deus. Falhou com Deus. Ele pecou contra Deus. Quizás muitos de vocês, talvez muitos alguns, de vocês, alguns talvez, sentem que han falhado a Deus. Sentem que falharam com Deus. Pero recuerde que sua misericórdia. Porém, lembre-se que a sua misericórdia nos abre a nova oportunidade. Nos fala de uma nova oportunidade. E algo Davi sabia. E Davi sabia de uma coisa. A ele não lhe importava a sua corona. A ele não importava a coroa. A ele não lhe importava o reino. A ele não importava o reino. Sua influência. Ele solamente pediu uma coisa. Ele pediu só uma coisa. Quando falhou a Deus. Quando ele falhou com Deus. Só lhe disse uma coisa. Ele só lhe disse uma coisa. Senhor, não quites de mim. Não tira de mim tu Santo Espírito. Teu Espírito Santo. Oh, aleluia. Aleluia. Quantos de vocês nessa noite dizem, Senhor, preciso de tu lâmpada, que a minha lâmpada seja cheia do Espírito Santo. Se eres tu essa pessoa, se você é essa pessoa, se você é esse ministro, com a permissão do pastor, eu só lhe peço que você se coloque de pé. Os que necessitam hoje de azeite na sua lâmpada. Os que sentem que o seu pavio talvez precise ser avivado. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Começa a dizer, Senhor, diga, Senhor, llena-me de teu Espírito Santo. Diga, Senhor, enche-me do teu Espírito Santo. Uma vez mais, Deus. Aviva-me, Senhor. Aviva-me, Senhor. Aviva-me, Senhor. Aviva-me, Senhor. Aviva-me, Senhor. Aviva-me, Senhor. Venga teu Espírito Santo. Vem teu Espírito Santo. Misericórdia, Senhor. Tuas misericórdias, Senhor. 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 O pavio não se apagará. O pavio não vai se apagar. Não se apagará. Não se apagará. Há um olor neste lugar. Tem um odor nesse lugar. É o olor a Cristo. É o cheiro de Cristo. As tinieblas têm que huir de tu vida. As trevas têm que fugir. Neste lugar. Nesse lugar. A luz ilumina este lugar. A luz ilumina este lugar. A glória de Deus está aqui. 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 Vive. Peça. Vive. Peça. Quita machata na babá.